Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o Franço, rapaziada. É o seguinte, estamos de volta com mais um pra vocês aí de Antes Mesmo Voltei. Estamos aqui de volta pra fazer o vídeo de teste, beleza? Lembrando que o último vídeo que eu fiz de teste na defesa foi do Sasuke The Last, então estamos aqui pra testar também o Naruto The Last. E depois, dia 14, se, no caso amanhã já, né? Hoje é dia 13, mas amanhã se eu conseguir completar o Sasuke Shadow e o Naruto Light, aí eu faço outro vídeo também testando eles, tá? Mas a ideia seria até fazer uma tier list antes de, no caso, eu completar os dois personagens, tá? Porque é pra ter feito a tier list do Naruto The Last e The Last também, né? Pra ver como é que eles estão atualmente dando no game, a galera sabe que tá bem quebrado, né? E atualizar alguns personagens pra ver se a galera vai descer ou subir de rank, tá? Mas é o seguinte, estamos aqui pra testar então o Naruto The Last e vamos ver como é que ele se sai então na defesa, lembrando que ele é um dos mais fortes disparado pra defesa, beleza? Porque é personagem novo, né, rapaziada? Personagem de aniversário sempre é quebrado, lembrando que ele chegou na segunda parte do sexto aniversário, beleza? Junto com o Sasuke The Last. E é o seguinte, como que tá o meu quintal, né? Tá rank SS, 34k de poder, a resistência que ele tá batendo aqui, ó, é 115% de resistência à paralisia e 114% de resistência a selamento, fechou? Lembrando que a limit break dele tá no mais 3, essa nova limit break aqui tem um efeito muito interessante de redução de dano, tá? No caso, ele ganha 40% de redução de dano quando tá level 15, porque a limit break nova aqui vai até level 15, e também ela no mais 3 aqui, ele tira 8 segundos de visibilidade, 25 de imunidade, tira 10 segundos de redução de dano do inimigo, aumenta a evasão mais ainda, que já é enorme, e também vai ganhar resistência praticamente a todos os debuffs do game, rapaziada. O efeito que já é médio, fora também que recupera CP em 70%, e o usuário fica invencível, anula dano, e garante também esse efeito aqui de aniversário que o Sasuke também tem, esqueci de mencionar no último vídeo, tá? Coisa que ajuda ele a causar mais dano, depois que ele usa Limit Break, e também faz o usuário ficar imune a recoil, rapaziada. Então, cara, ele é um dos mais fortes pra defesa, não tem nem como, cara. Porque basicamente o recoil é quando a galera usa alguma skill e derruba você. Nesse caso, como ele tá com resistência a paralisia e selamento, ele pode tomar qualquer skill que ele não vai tomar esse debuff, com a Limit Break, obviamente, ativa, e ele também não vai ser empurrado pra ter algum controle de um Sasuke do fim, tá ligado? Esse tipo de coisa. Então, cara, muito quebrado, né, rapaziada? Lembrando que esse efeito aqui é quando o CP dele chega a 20% ou menos, tá? Esse último efeito que eu falei pra vocês aqui, ó. A partir da parte de recuperação de CP, 70%. Tudo que ele ganha aqui é referente a ele chegar a 20% de CP ou menos, beleza? Lembrando que esse efeito aqui dura uma vez e só é ativado no Limit Break mais 3, fechou? E é o seguinte, rapaziada, o personagem aqui ele é bem interessante, tá? Ele consegue, digamos, reduzir a resistência à confusão. Deixa eu só ver que carta que ele faz esse esquema aqui. Não é nessa daqui, tá? Lembrando que essa 4 estrela é muito apelona. Deixa eu ver se é nessa daqui, que ele consegue fazer a boa. Aqui, olha, abaixo 40% de resistência à confusão na própria Limit Break, tá? E é o seguinte, por isso que é interessante sempre começar usando a própria Limit Break, tá? Na moralzinha. E essa daqui, basicamente, ele consegue tirar a imunidade em 12 segundos e a invisibilidade em 5 e também reduz a redução de dano, no caso, o tempo de redução de dano do inimigo também, ele consegue abaixar em 6 segundos, tá? Cara, o Naruto, a diferença dele pro Sasuke, ele consegue fazer uma esqueminha também pra ajudar o time dele, beleza? Mas, cara, o personagem é bem interessante, rapaziada, na moral, cara. Essa 4 estrela também é muito boa pelo controle que ele tem, tá? Na moralzinha, tira a invencibilidade de 2 segundos também. Então, que nem o Sasuke, cara, a diferença é que ele estabelece dano na área só nessa carta aqui, beleza? No caso, que serve muito bem pra furar Tatan também, a galera viu eu usando ele sem ultimate. E a ultimate dele, que acaba sendo um pouco melhor que a do Sasuke, justamente pelo fato dele conseguir ignorar a revive, tá? Se o inimigo tiver no Edotense ou tiver com efeito de revive ativo, ele consegue tirar esse efeito. E também ele tira o tempo de invencibilidade do inimigo em 2 segundos. Fora também que ele consegue, digamos que... cara, fugiu da minha mente, cara. Pera aí. É o esqueminha dele ficar com revive também, tá? Se eu não me engano, é só com refil cheio, né? Deixa eu ver aqui... Eu tava até achando que o Sasuke não tinha esse esquema, tá? Mas... Ó, basicamente ele tem o cooldown da ultimate pela metade aqui com refil cheio. Esse que carrega 2 vezes mais rápido a ultimate dele. Aqui, ó, no caso ele revive com uma grande quantidade de CP também, beleza? E também inflige confusão, ignorando invisibilidade e imunidade se o inimigo não tiver resistência, beleza? Então, cara, personagem magnífico. A diferença dele pro Sasuke também, justamente no esquema da ultimate, é que o Sasuke não tem a ultimate pela metade do tempo de recarga, rapaziada. Coisa que eu esqueci de falar ontem também, beleza? Então, isso já mostra que ele é mais focado em si pra defesa, tá? Por não ter esse efeito aí, ó. Você pode ver que não tem efeito aqui, tá vendo? Então, essa parte aí, o Naruto, ele consegue usar mais ultimates em uma partida do que o próprio Sasuke, beleza? Mas, basicamente, o personagem quebrado pra caramba também, vocês estão ligados como é que ele tá funcionando. E agora, partiu testar na defesa com vocês aí pra ver como é que ele se sai. Então, aguenta a mão aí, já não é volta, beleza? Rapaziada, voltamos aqui então, tá?
Cara, uma coisa que eu esqueci de testar ontem com o Sasuke foi o Edotense, tá? Porque eu testei na defesa e testei ele só na parte de fora, tá ligado? Sem estar no Edotense. Mas seria bem interessante ter testado ele com o Edotense também, pra ver como é que ele sairia, tá? Mas mesmo assim, praticamente, cara, resumindo, ele vai, digamos que morrer se os caras chegarem ultando ele, por exemplo, ele vai morrer, beleza? Aí depois ele vai voltar ultando a galera. Basicamente assim que funciona. Beleza? Não tem muita diferença, não. Mas obviamente os efeitos da Ultimate e tal ajudam o personagem, né, cara? Então vamos chamar o Naruto de longe aqui, ó. Vamos ver o que ele consegue fazer de bom, cara. Beleza? Usou a 4 estrela. Aí, beleza. Beleza, ele tá meio viajão. É, já tomou uma confusão minha aqui. Ai, meu Deus do céu. Vai, filho, faz alguma coisa. É porque tá sem senso de confusão, tá, rapaziada? Beleza, ó. Não tá acertando eu. Aí, agora acertou. Vamos ver. Beleza. Tá. Beleza. É perigoso, cara. Rouba chakra pra caramba, velho. Meu Deus do céu. Beleza, pra apelar com ele que agora eu matei ele, velho. Olha lá, beleza. Matei ele, cara. Mas parece que ele é perigoso sim, rapaziada. Ele rouba muito chakra e, obviamente, também esse Naruto aqui que não precisa é fora da curva, né, cara? Vamos colocar o Sasuke Dereste pra, né, testar contra ele, pra ver como é que vai sair. Depois eu tenho que fazer um vídeo também da Limit Break mais 2 do Sasuke que eu coloquei, né? Tava esquecendo esse detalhe aí. Vamos chamar ele de longe aqui. Beleza. Venha, meu querido. Vamos cair pro tapa aí, você, vai. Beleza. Olha o chakra. Olha o chakra descendo, ó. Olha o chakra descendo. Caraca, mano. Deixa eu mexer aqui, velho. Vou ter que lutar. Se eu não lutasse, eu teria morrido. A base da Ultimate, né? Cara, ele rouba muito chakra, rapaziada. Caraca, tá bem apelãozinho, mano. Agora vamos fazer os testes com os boss, né? Pra ver como é que ele se sai contra ele. Rapaziada, vamos lá então? Vamos começar pelo Barion. Fechou? Vamos ver se o Barion vai dar conta. Vamos chamar ele de longe aqui, ó. Ah, não chamou, né? Acho que não vou conseguir chamar ele daqui, velho. Ah, agora foi, beleza. Ser bem pertinho. Vamos ver quem que vai ganhar essa pancadaria. Eu acho que o Narutão leva, né, cara? Não tem jeito. Ah, é. Tá, vamos deixar o Naruto Vale do Fim pro último, porque o cara é fora da curva, beleza? Vamos ver. Boa sorte, meu querido. Ih, cara, pegou a 4 estrelas e acabou. Não tem nem jeito, né, mano? Vamos esperar o efeito dela acabar ali no chão. Lembrando que ele tá com o bonde do Sasuke também, ajudando a tirar a invencibilidade, então fica muito apelão, cara. E Naruto Vale do Fim? Eu acho que o Naruto Vale do Fim leva, cara. Eu confio nele, sério mesmo. Beleza, lá, usou a. Ah, agora o bicho pega, mano. Cara, realmente, Naruto Vale do Fim é muito forte pra. Tipo assim, pra você colocar no teu time com suporte, ele vai conseguir. Lógico, não tem armadilha pra ajudar o cara. Mas ele vai conseguir tancar até aqui bem, cara. Ó, pra vocês verem o que ele arrumou aqui. Na moral, mano. Eu vou testar agora com armadilha, tá? Pra não perder muito tempo hoje aqui. Mas deu pra ver que o cara também é muito quebrado, né, rapaziada? Não tem como não, velho. Rapaziada, é o seguinte, eu coloquei ele agora ali onde o Sasuke tava, tá? Que tem armadilha de leãozinho pra aumentar o cooldown. Tem os ventiladores também pra atrapalhar o inimigo. Vamos começar pelo Naruto Vale do Fim. Vamos ver se ele vai ser bom o suficiente para conseguir fazer a boa. Beleza. Ele já vai direto na armadilha e não é bobo. Beleza, usou a skill, usou o grito. Não chamou o Sasuke ainda. Beleza. Aí, agora eu chamei ele aqui, vamos ver. Lembra que tem armadilha para atrapalhar o Naruto, tá? Vamos ver. Caraca, mas Naruto é muito. Naruto é muito filha da mãe, cara. Vou testar de novo isso que deu errado, cara. Rapaziada, eu vou ter que chamar o cara primeiro, senão vai dar ruim, quer ver? Você tem que ir lá na armadilha, tá vendo? Aí, beleza, vamos ver se dá tempo agora. Olha lá, ele tomou o ventilador. Beleza, conseguiu usar a skill ainda. Cara, ele vai conseguir ganhar o Naruto ainda, cara. Olha pra você ver, velho. Não é possível. Ô, Naruto Deleste tem como não, rapaziada. Oh, quer dizer, o Naruto Vale do Fim tem como não. Ele não brinca, não, velho. Vou ter que colocar o outro lá dentro, senão não tem graça, não, hein? Sério mesmo, não tem condições que não, rapaziada. O cara é muito forte, velho. Beleza. Ó, o medo do cara, beleza. Chamar ele rapidão aqui, ó. Aí, beleza. Agora nós faz isso aqui, ó. Colocar os dois contra ele, vamos ver. Olha lá, pegou a 4 estrelas. Acho que agora ele leva, hein? Vamos ver. Beleza, ele tá. É, deu confusão nos dois. Ele vai fritar isso dando a pancada, cara. Olha lá. Ó, o controle dele tá bom pra defesa. Ele espera o cara levantar. Pra ele depois soltar o Rasen Shuriken. É, tá da hora, controle bom. Tá, vamos ver esses dois aqui brigando agora. É, agora ele conseguiu dar o. Deu debuff? Não, perto não, de confusão. Agora ele foi só no controle mesmo, tá vendo? Aí, ó.
Agora sim, cara. Agora eu vou só trocar o Edotense ali, tá ligado? Pra mim ver como é que vai sair. Eu vou colocar a armadilha de Edotense no lugar daquele ali que tá ali agora, beleza? Rapaziada, vamos testar ele no maior potencial dele aqui agora, beleza? Já fiz cagada aqui. Mas vamos testar ele no Edotense. Vamos ver se eu consigo fazer a boa. Não era pra ter entrado junto, cara, mas agora já foi, né? Vamos ver. Vamos ver agora. Agora eu quero ver o bicho pegar, velho. Beleza? Só se não matar eu, né? Beleza, mataram ele já. É muita gente atacando ao mesmo tempo, tá ligado? Vamos ver. Vamos ver se ele voltar. É, não lutou. Tentativa 2. Aguenta a mão aí. Eu só quero mostrar pra vocês que se ele lutar, cara, aí vai ser outro nível, entendeu? É, aí o bicho pega mesmo. Vamos colocar todo mundo lá pra dentro, cara. Vamos colocar os três. Se ele lutar, mano, aí acabou, velho. Que aí mesmo que os caras, sei lá, conseguirem ficar vivos, mano, aí ele vai ter anulação de dano, né? Aí o bicho pega. Vamos ver. Chamou ele aqui. Ó, usou 4 estrelas, ele vai matar os caras antes, olha lá. Aí o Naruto lutou. Beleza. Ah, não, ele ignora o revive. Eu esqueci, cara. Filha da mãe, velho. Eu acho que não tem como não, cara. Sinceridade, vocês lembram, não tem como não. Então vocês podem ver que o Naruto vale do fim, cara. Tipo assim, mesmo sendo os caras novos e com efeito novo, mano, olha o que ele tá arrumando, velho. Tá ficando é louco. Só que aqui eu tinha que dar um jeito pra ele lutar, velho. O Naruto vale do fim, fica fora por enquanto, cara. Tá estragando minha gameplay, cara. Tá acabando com o rolê aqui, pera aí. Eu não entrei, beleza? Vai, rapaziada, me mata ele, boa! Eu quero que ele ulta, cara. Ulta nos caras, pelo amor de Deus. Ultou, ultou. Não ultou, velho. Você tem que ultar, o seu malandro. Na moral, tentativa número 40, vamos ver. Beleza, vamos ver se ele. Ele não pode ganhar do Naruto, não, porque tem que ultar. Aí, beleza. Isso, vai, Naruto. Rebenta a cara dele, velho. Naruto, rebenta a cara do Naruto aí pra nós. Acho que matou, hein? Matou, beleza. Por favor, luta, mano. Eu quero que você luta. Depois que ele lutou, acabou, filho. Acabou. Vai, luta, luta! Aê, boa, garoto. Agora o negócio pega, rapaziada. Ó, vou colocar todo mundo lá pra dentro, velho. Eu não vou nem entrar lá, senão eu vou ficar lá apanhando também. Vi, agora é uma ação de dano atrás da outra, velho. Level 15 é o ultimate do cara, velho. Olha lá. Tá vendo? Ele não toma dano, fica ali tancando, cara. Já ele luta de novo, quer ver? Se ele lutar, ele é vacilão. Se ele perder, ele é vacilão demais, cara. Acho que ele morreu de novo. Aí, agora é. Caraca, você vai perder mesmo? É, se bem que ele tá aguentando bastante, tá tancando, ó. Aí, beleza, é. Eu achei que ele é. Cara, ele vacilou, mano. Não sei se tomou o debuff ali, acabou vacilando, os caras, sei lá. Se bem que o cara não rouba chakra assim, sendo a defesa, né? Sem defender base. Não sei o que aconteceu com ele, não. Só foi de arrasto pra cima, cara. Na moral. Mesmo assim, ele tá muito perigoso, rapaziada. Nossa, eu vou ter que jogar contra ele mesmo, tá ligado? Aguenta a mãe. Aí, agora eu vou ter que jogar contra o cara, mano. Vamos chegar arregaçando aqui também. Eu quero que ele luta na minha boca e ele premi. Morreu já, beleza. Voltar aqui, velho. Puta, filho. Eu vou voltar aqui, ó. Que eu vou lá perder, tá ligado? Caiu no morro. Vai lá, outro. Aí, agora ele lutou. Só pra vocês verem a diferença, ó. Beleza. Agora a briga é seca, tá vendo? O cara não toma dano. Eu acho que já ele vai voltar de novo. Ele tomou confusão. Ah, então é por causa disso então, cara. Tá explicado. Tá explicado quem tá tomando orelha por causa dos caras lá, ué. Aí, ó, tá explicado. É esse o problema. É, agora ele lutou, beleza. Ah, vamos só trocar tudo ele aqui rapidão. Vamos lá trocar. Vamos ver se eu consigo colocar que nem eu coloquei no Sasuke, né? Colocar pra ele aqui. Acho que tá batendo 40% de resistência já. Mas um pouquinho ele chega a 100, quer ver? Eu vou até tirar essa tudo dele aqui, ó. Tudo de ataque, né? Vamos colocar uma resistência à confusãozinha nele aqui também. O cara merece, hein? Vou mostrar o poder dele, né, rapaziada? Os caras só pro, mas você mostrou o Sasuke com 3 resistência e não mostrou o cara. Aqui, ó. 113% de resistência à confusão, cara. Agora ele tá batendo 3 resistência completo, mano. Nossa, agora eu creio que. Meu Deus! Agora o bicho pega contra ele, velho. Lógico, tá comendo. Se bem que ele perdeu só o crítico e o ataque, né, velho? Então, é, vamos ver. Vamos testar pra neve agora, rapaziada. Pra ver se ele vai ser o suficiente. Só que se tomar mais dano que ele já era, mano, ó. Não, não é pro teu tado, não. Vacilei. Pera aí. Vamos colocar com o Tim já. Agora tava explicado, velho. Eu vacilando, esqueci que ele tava sem resistência, mano. Aí não tem jeito, né, cara? Vamos lá, meus queridos. Boa sorte pra vocês. Eu acho que agora os caras não tancam, não, velho. Ah, não. Agora, fi. Eu vou colocar os três lá, mano. O cara com resistência à confusão já é outro nível, né? Vamos ver.
Vou até parar aqui pra me assistir esse negócio. Chega mais pertinho. Olha lá, ó. Já voltou na galera. Falando pra você, agora ninguém tanca aí não, velho. Cara, a resistência à confusão, ele é muito importante, rapaziada. Olha lá pra você ver, tá vendo? Ele vai fritar os três, cara. E ele nem utilizou o Hidotense, se eu não me engano, cara. Isso que eu tô falando pra vocês, ó. Olha o nível do rapazinho, cara. Tá, agora é eu brincando com ele aqui, né? Beleza. Vou voltar aqui, porque ele vai voltar também, né? Agora é outro nível. Vamos lá, meu querido. Puta nós, vai. Aí, ó. Agora o bicho virou uma porcaria, filho, pra enfrentar, ó. Por isso que eu falo pra vocês que às vezes a resistência a. Olha lá pra você ver, ó. Malandro, tá vendo? Já ia voltar de novo. Agora ele tomou confusão, beleza. Já ia voltar de novo. Eu fico de zóio pra vocês verem. É que tomou confusão, né, cara? Mas vai. Beleza, e vai voltar o tanque, quer ver? Aí, ó, viu? Beleza. Tem que ficar esperto. Beleza. O bloco não deixa ele encher a vida dele, né? Beleza, já era. Simples assim, ó. Eu faço pra nós, velho. Olha o tanque que tá tancando, velho. Olha lá. Olha o tanque capaz que tá tancando, velho. Olha lá. Seu lixo. Vai voltar de novo, né? Criou, né? Beleza. Ignora, revive e tal. É, o que tá faltando pra ele é resistência mesmo, tá ligado? Que aí na hora do Vale do Fim, aí já perde o brilho, né? Não, não é que perde o brilho, o cara é muito quebrado, tá ligado? Mas pode ver que, cara, na defesa você tem que focar as resistências certinho. Mas, cara, basicamente ele tá ficando aqui do lado da Sakura, rapaziada. Vou até mostrar pra vocês como é que tá ficando. Dá pra cá. Ele tá ficando junto com a Sakura aqui, então ele já tem um suporte a mais dela, tá ligado? Então nessa parte é bem interessante, fechou? Então acho que no geral é isso aí, rapaziada, tá? Testamos o nosso Narutão The Last na defesa. Ele tá bem perigoso também, tá? Justamente pelos efeitos dele. Ele não tá com o Sasuke de aumentar o cooldown e tal. Aí. Acho que o Sasuke dá até mais trabalho que ele, beleza? Na defesa aí. Mas mesmo assim, cara, as cartas dele tá muito forte. Não tem muito o que falar, não. Tá bem interessante, beleza? Então, basicamente, assim funciona. Naruto The Last topa caramba a defesa. E deixa pra nós comentários quem que tá utilizando ele e como é que ele tá saindo, beleza? Tamo junto, falou rapaziada. E é nóis, malão. Valeu!